Atrasados como sempre, é distante. Oh Balaio, quais são os seus planos sobre esta terra de Bantu? O plano é o seguinte, nós temos que encontrar o Kizu. Um gozo dele que vai nos permitir abrir todas as babaojoas. Ouvi dizer que as igrejas albinas abriram aqui, não acho que é um pouco... Polion de Stolis, o que achou desta terra? Achei bem, só achei os escuros intrometido. Querem saber de tudo. Isso é porque ainda não lhe reeducaste, pai, porque eles vão gostar das paranoias. É bem verdade, eles ainda acham que competem conosco. Matamba, localiza o Lemba. Precisamos de ir agora. Tem uma presença de alguém que está chegando agora. Eu sei quem ele é. É o Sarampo. Ele está vindo a 14 km com uma equipa de 4. Como o Sarampo conseguiu entrar aqui com o terreno dos Bantu, ele não pode chegar aqui. O Sarampo quer me matar e servir como cobaia. Kizu já localizou o Oba. Está indo tudo como eu planejei. Continua a me informar do servidor Luango e avisa o que for.